Vamos começar? Bolas posicionadas. Valendo. Globo carregado, embaralhando. 100 bolas numeradas de 01 a 00. Vamos chamar o primeiro número. Bola laranja número 39. Laranja 39. Bola vermelha número 11. Vermelha 11. Bola verde número 13. Verde 13. Como é que você está indo? Está marcando? Boa sorte. O globo segue girando. Mais um número chegando. Bola marrom 04. Marrom 04. Bola rosa número 36. Rosa 36. Foram sorteados 5 números. Faltam 15. Você ainda tem muitas chances. Bola cinza número 88. Cinza 88. Estamos na Mega Semana da Mulher. Esta semana, 3 sorteios da Mega Sena, hein? Bola preta, número 67. Preta 67. Tem Mega Sena amanhã, terça-feira, tem Mega Sena quinta e tem Mega Sena no sábado. Aposte e boa sorte. Bola azul, número 65. Azul 65. O globo segue girando. É o sorteio da Lotomania. Boa sorte para você. Bola azul 75, azul número 75. Já foi realizado o sorteio da quina, agora você conferindo Lotomania. Bola marrom número 24, marrom 24. Foram sorteados 10 números, faltam 10. Loterias Caixa, já pensou? Bola rosa 96, rosa número 96. Lembrando que você ganha com 0 acerto, ganha também a partir de 15 acertos na Lotomania. Bola laranja 09, laranja número 09. Como é que você está indo? Esse prêmio pode sair para você, estamos na torcida, boa sorte. Bola preta 97, preta número 97. E vem aí a dupla de Páscoa, faça a sua aposta e boa sorte. Bola amarela 82. Amarela número 82. Lembrando que na dupla de Páscoa o prêmio não acumula. Bola azul número 25. Azul 25. Foram sorteados 15 números, faltam 5. Você ainda tem chances. Bola vermelha número 01. Vermelha 01. Lotomania com sorteios às segundas, quartas e sextas, sempre a partir das 8 da noite. Bola laranja, 49. Laranja número 49. O globo segue girando, você chamando, a sorte chegando. Bola branca, número 00. Branca 00, que corresponde ao número 100. Bola marrom 64, marrom número 64. E pode ser agora, vamos chamar o 20º número da Lotomania. Vem sorte, bola verde, número 03. Verde 03. Vamos confirmar os 20 números sorteados no concurso 2441 da Lotomania. A bola verde, a dezena 03, ficou ali parada na base do globo, segue válida normalmente. Vamos então confirmar as 20 dezenas sorteadas na Lotomania. Confira comigo. 39, 11, 13, 04, 36, 88, 67, 65, 75, 24, 96, 09, 97, 82, 25, 01, 49, 00, 64 e 03. Auditoras, confirmam os 20 números sorteados na Lotomania? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Bem, este foi o sorteio da Lotomania, realizado, validado por nossas auditoras populares. Após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado. É só acessar loterias.caixa.gov.br.